estrada que me leva tem o quê de renovação. É o caminho que me faz chegar com trabalho e dedicação. Maurício tem o quê e o porquê, faça dele o seu senador. E a nossa terra mais bela tá no homem, tá no nome, Maurício Quintela. Maurício tem o quê e o porquê, junto com Renan Filho e você. E a nossa terra mais